negando, fazer Deus sofrer. Eu era de boneca, boneca, passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Em 72, isso foi em 70, em 71, tinha um programa chamado Flávio Cavalcante. Alex se lembra, mas vocês mais novos, acho que não alcançaram esse programa. Eu tinha 3 anos, verdade, ia todo fim de semana. E tinha um programa chamado Flávio Cavalcante, que o grande sucesso era quebrar disco dos outros. Você ia pra lá, aí tinha um tal de Paulo, de Zé Fernandes, dizia, não gostei, esse disco é uma porcaria, quebrava no ar. E o Trio Nordestino foi. Quando chegou lá, quebraram os discos. Quando chegaram em Feira de Santana, a música já era sucesso. Aí os caras perguntaram, meu irmão, quem é aquele safado que quebrou o disco de vocês? Os caras lá com raiva, não sei, pera, tinha nada. Tudo armado, velho. Era tudo uma armação e o cara ficava puto que era. Já faz tempo, muito tempo, eu não lhe vejo. Meu desejo era rever sua pessoa. Estou feliz porque você está boa, você está boa, você está boa. Estou feliz porque você aí depois ele veio com outra, no ano seguinte, 72. Isso é muito sentido, desculpa. É, aí 72 veio. Posso perder a oportunidade. Cuidado com as coisas que eu vou lhe dar, as coisas que eu lhe prometi, as coisas você vai gostar. Cuidado com as coisas, as coisas que eu vou lhe dar, as coisas que eu lhe prometi, as coisas você vai gostar. Eu sei que você tá ruim, você tá ruim. Essa foi a fase do Shot, né? Do Trio Nordestino só fazia sucesso no Shot. E aí, em 73, o Trio Nordestino, em 72, sai da CBS. Aí volta pra Copacabana. Tinha feito o último disco em 72, chamado, você deve conhecer o disco dele, chamado Renovação. Não vendeu nada. Vendeu acho nada. Que não disco... algo, não. Hein? Acho que eu não tenho. Renovação, não vendeu nada com esse disco. Foi uma nossa intenção, estava falando. Renovação. Aí ele não vendeu nada desse disco. Aí volta para Copacabana em 73 e gravou uma série de músicas boas, mas ele voltando para Copacabana, a Copacabana não deu aquela carga de divulgação, né? Aí não teve o sucesso assim, esperado, né? Teve algumas músicas que apontou. Teve uma que estourou, mas o trio estourava sem música. E estourou com a Zinha. Eu vou mostrar com a Zinha, não, com duas, 73. Agora, ele gravou muita coisa com a boneca, você passa e não me vê. Boneca, você não me quer. Filha, eu quero tanto você. 73. Aí, agora as músicas que estouraram em 73 foi essa aqui.
Vale a gente amar, sem ser amado, que vale ser beijado, sem ser beijado, que vale um amor desesperado, que vale relembrar o que morreu, que vale um adeus, pode ter vida, só com o meu amor, se tu me der o seu, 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 se tu me der o seu. Aí depois, no mesmo ano, ele gravava isso aqui também. De pinto acordeon, ático culinária, é minha nega, cozinha bem pra ninguém botar defeito. Tudo cozido que ela faz, a gente come comida até demais. Ático culinária, é minha nega, cozinha bem pra ninguém botar defeito. A gente come, come, ainda pede mais. Eu gosto, gosto do cozido dela, do cozido dela, do cozido dela. Eu gosto do cozido dela, do cozido dela, do cozido dela. Ela é bonitinha, ela é cheirosinha. Cozinha resolveu me paquerar. Quando eu comi no cozido dela, eu gamei por ela e fui com ela me casar. Eu gosto, gosto do cozido dela, do cozido dela, do cozido dela. Eu também gosto do cozido dela, do cozido dela, do cozido dela. Agora veio o que é engraçado. O trio estava muito acomodado. Era só o trio no vestido. Porque os outros eram cantores, não tinha trio. Né? E em 73, o trio teve um problema que tinha sido criado aqui em São Paulo, um trio, que é até três brancos. Um até foi sogro do Oswaldinho, do grande sanfoneiro Oswaldinho, né? Hoje é falecido esse sogro dele. E tinha um trio branco que achou de botar na justiça que eles eram os primeiros. Eles eram os primeiros trios nordestinos. E não é verdade, o primeiro trio nordestino foi batizado por Dona Helena, esposa do Rosário. Foi Dominguinhos, Zito Barbureiro e Zé Mildinho. Depois Dona Helena só transferiu, porque o Dominguinho cuidou da carreira dele, o Zito Barbureiro casou com o Chiquinho, com quem trabalhou muitos anos, Chiquinho do Apagão. E o Zé Mildinho seguiu a vida dele lá em outras áreas. E aí a Dona Helena transferiu o nome do Dominguinho, que tinha chegado da Bahia, sem nome Chiquinho, e passou a ser chamado de Dominguinho. E o engraçado é que na hora, professor, no processo, professor, que o juiz chamou, tem alguma pergunta. Testemunha? Diga. Isso é uma pergunta. Diga. Diga. Você falou sobre Chiquinha do Cordeiro, Gonzaga? Não, Chiquinha do Cordeiro. Ele tinha uma irmã. Chamava Chiquinha, mas não era Chiquinha do Gonzaga. Chiquinha Gonzaga. Chiquinha Gonzaga. Chiquinha do Cordeiro era mãe de Perpétuo. Ah, mãe era mãe de Paletó. E tinha um Chiquinho Gonzaga antigo que tocava piano. Sim, né? Quando falava isso. É da Marcinha. É Chiquinho Gonzaga de uns anos. Maestria. Então, veja só. E aí, o seguinte: a partir do momento que os meninos chegaram na justiça e tal, perguntaram quem são os jurados, quem são as testemunhas do trio nordestino. Aí entrou dois, bem fraquinhos. Zito teve medo, que era muito amigo do pessoal de São Paulo, não foi. Aí entrou, como testemunha, tudo, ninguém me usava. Fraquinho, né? Porra. Esse cara tava fraco, tipo isso. Então ganharam o processo, continuou o trio nordestino. Só que a palavra Três Nordeste tinha sido circulada lá na Copacabana, para se eles perdessem na justiça, botar três. É o segundo nome. Era. Mas aí Oswaldo Oliveira, que convivia com ele, quando fui para a CBS, o Abidinho tinha arrumado um trio. Abidinho tinha arrumado um trio. Olá, tudo bom? Tudo bem. Tinha arrumado um trio, e o nome do trio era Trio Luar do Sertão. Botou o cantor, o Salvador de Mortar, que era o Zé Pacheco, não gostou. Botou o parafuso para cantar, não gostou. Quando o Zé Pacheco disse, é esse.
Foi ali quando começou a primeira formação de trio com triambista cantor, porque até então tria formação era geralmente sanfoneiro. Quem cantava era o sanfoneiro, ele que comandava a festa. Ainda continuou comandando, mesmo com o cara cantando no triângulo, quem comanda é o sanfoneiro. Tá lá na história. Então, eu tenho esse trio do Lado do Sertão. É, eram duas vozes, uma feminina e uma masculina, né? Não. O trio do Lado do Sertão era Zé Pacheco, Zé Parafuso e Zé Cacau. Começou. Zé Bacurau foi do trio. Não, mas não tinha uma mulher? Não. Era a banda Lua do Sertão, que era do Rio. Que aí era o Severo do Potiguara vocalista. Não, não. Agora, era que o Severo era vocalista. E o Lua do Sertão era o menino. E aí o seguinte, o engraçado é que o trio estava muito acomodado. Aí o Abdia queria, não, esse não é o trio Lua do Sertão, não, não tem outro nome. Mas foi quando Oswaldo Oliveira trouxe o nome que o menino tinha. Na escolha lá tinha escolhido, trouxe o nome, como ganharam no processo, ia continuar tendo o nome, trouxe o nome e o próprio Triângulo Nordestino, né, de certa forma, batizou os filhos na terra. E aí doaram o nome, na verdade, que seria deles, que fazia eles perderem. E aí em 73 os meninos vieram começando a machucar o carro dos desacomodados, né? Com o quê? É, porque só tinha eles no cenário musical. Aí com o que eles vieram? No carro, lá o treinador dele, epa, vamos nos acordar. Quando der no ano seguinte, lá vem o menino de novo. Lá vem o menino de novo, os três nós. Daqui é melhor do que o seu. Aí o trio não deixou por menos, né? Isso foi em 74, sucesso da porra. Aí o trio não deixou por menos. Aí o trio teve que se orientar, lá vem o trio. Aí eu vou cantar umas três. Só que os meninos fizeram com essa. O trio fez com umas cinco ou seis. Eu vou cantar pelo menos umas três aqui que foi sucesso. Com o cara dos caras, velho. Lá vem os caras de novo. Uma forra, pelo que eu vi dizer, na praia da ilha, vocês podem crer. Uma forra, pelo que eu vi dizer, na praia da ilha, vocês podem crer. Mesmo ano. E depois até esse menino Fernando Mendes chegou a regravar. Venha pra com fogo, deixa o fogo queimar. Meu coração tá em brasa, esse pode me matar. Não penetra.
carvão. É grande a labareda queimando meu coração. É fogueira, é lenha pra carvão. É grande a labareda queimando meu coração. Vem voando. Cabine de carreteiro tinha essa porra dessa no solo. Nos carreteiros era uma maravilha. Aí no mesmo ano. Era 3, 4, 5, 6. E pra ele não deixar por menos, ainda emplacou um shot. Pesado, hein? E Luiz, quando o trio emplacava, era 3, 4, 5, 6. E pra não deixar por menos, ainda emplacou um shot esse ano. Nesse mesmo ano, que foi em 74.